ॐ ज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानञ्जनं शलाकय चक्षुर्न्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्रायुरधिकायस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नरायणं गुरुं वन्दे शरण्यं भक्तबन्धवं गौरमनुभीष्टं पूर्णामुराधदास्यं प्रदायकम् रूपानुगाचार्यवर्याम्बुरूपमञ्जरीप्रेष्ठकं पतितपावनकरुण्यां युगाचार्यनारायणम् पञ्चकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितनं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्नाय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्यनाम्नि क्रिष्ना घोरतु नमः श्याम सुंदर श्रिकंद शेखर स्मिर हास मुरली मनोहर रधि कर दे स्वप्रिया चरण किंकरीं कुरु तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय वृंदाई तुलसी देवी आई प्रियाय केशवासच प्रदे देवी सत्यवताय नमो नम श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नितानंद श्रीअत गाधर श्रीवासदिगौरभक्तवृंदम हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम राम हरे हरे Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências. A Pura dos Pés de Lótus, de Paramaradhatam, Mastriguru Padhapadman, Nithilila Pravistam Vishnupada, Paramahamsa Paribhraj, Kacharya Stotarasatha, Sri Srimad-Gita, Shilavaktivedanta, Narayana Goswami Maharaj, Shilaguru Deva. E também, o meu mais adorado, Shikshaysanya Asaguru, Nithilila Pravistam Vishnupada, Stotarasatha, Sri Srimad-Gita, Shilavaktivedanta, Narayana Goswami Maharaj, e a todos, os Gauri Guru Varga, todos, Tridhananda sanyasis, Brahmacharis, Vaishnavas, Vaishnavis, e a todos aqui hoje reunidos, as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Shila Gurudeva, de todos os nossos Mahabhagavatas Acharyas, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar sequência à leitura do Jaya Arma, capítulo 40. Então, continuando a descrição. Dos diferentes eh, processos que levam à perfeição. Vijay Kumar agora pergunta: foi é o processo de ouvir, um, Krama Shuddha, na sequência de Ashtakali Alila? E o Goswami responde: após explicar todas as fascinantes variedades de raça em Ashtakali Alila, Shirupa Goswami disse, Atalatuad aparatuad aptosou hatam. Spreste param tatash tena rasada vir madurojatha Ujralilmani sambhoga divisão 23 Krishna lila é completamente transcendental por todos os aspectos em todos os aspectos ele é ela é o oceano de raça doce oceano de raça No entanto esse oceano ele é imensurável e não tem também é, praia ao redor dele, tá? Então, ou seja, ele é profundo, né? Ilimitadamente profundo e ao redor também não tem praia, ou seja, não há limite para esse oceano de raça. Krishna Lila é incompreensível para os seres deste mundo material, porque é muito difícil para eles ultrapassarem esta morada mortal e terem acesso a Prakrita Tattva e a realidade puramente transcendental a, a prakritiaraça ela é tão impressionante tão variada né e tão onipresente que uh, ela não pode ser uh, ultrapassada além disso uh, mesmo que alguém uh, seja revitalizado com a prakriti bhava né, e que viva dentro de um, dentro desse tato puro, né, uh, explique né, o, a Gila esotérica. A sua descrição um, não pode ser imaculada né, ou completa, porque a descrição depende de palavras e palavras são incapazes de expressar completamente Hum, esta realidade transcendental. O que dizer da pessoa? Quando o Bhagavan, ele mesmo, descreve a Prakritarasa, os ouvintes né, e os leitores que é, é, eles mesmos estão é, iludidos por essas por, é, falhas mundanas e limitações, percebem a própria descrição de Bhagavan como sendo defeituosa. Consequentemente, é certamente muito difícil mergulhar profundo neste oceano de raça. No entanto, quando alguém estiver situado na, na margem deste oceano, em um estado neutro, aí sim pode se descrever apenas uma gota deste. O Vijay pergunta: Como é possível alcançar a roça Goswami responde: Madura Rasa é <coughs> incompreensível, incomparável e difícil de entender. Esta é a natureza de Krishna-lila. No entanto, nosso amado Krishna, ele é ilimitadamente dotado de duas qualidades especiais, que são a base real para a nossa é, esperança. Né? Ele é Sarva Shaktiman, aquele que possui todas as potências. E ele é Itchamoy, aquele que possui uh, uma total independência né, no seu desejar, tá? seu livre-arbítrio. É totalmente independente. Portanto, né, pelo seu uh, doce arbítrio, ele pode facilmente fazer com que essas lilas esotéricas se manifestem aqui neste mundo material. Muito embora. Elas sejam ilimitadas, né? incompreensíveis e de difícil compreensão. Este mundo material é extremamente insignificante né? e miserável, mas ainda assim, ah, como sendo o autocrata supremo, Krishna deseja trazer né? esse aspecto eh, transcendental de Krishna-lila para este mundo é apenas por sua misericórdia sem causa que esta lila doce, eterna e transcendental, né, a qual está saturada com raça, ou a prokrtanitta madura mai lila, hum, se manifestou neste mundo material. Como é possível para a estrimatura dharma, que é a prócrita, ou seja, transcendental, a este mundo material? Se manifestar nesse mundo e como ela existe aqui. Aqui, Matura Dhamma significa a morada de Krishna Goloka, quando se manifesta aqui. Tá? Nenhum, nenhum argumento pode ser aplicado uh, uh, sobre esse assunto, porque uh, nunca será possível para inteligências limitadas como a dos humanos ou dos deuses, né, semideuses, uh, entenderem as atividades da Atintya Shakti de Bhagavan. atincha Shakti é a potência inconcebível. Brajalila nesse mundo ela é prakata bhava, ou seja, uma experiência manifesta. Hum, da lila mais elevada de Krishna, que é transcendental ao mundo material. Nós ah, compreendemos e alcançamos esta esta raça esta prakata bhava, e, né? ah, para que não haja nenhum tipo de ansiedade para nós. Ou seja, né? o que Krishna manifesta nesse mundo é aquilo que a razão, a mente humana pode compreender. Tá? A mente comum humana pode compreender. Se você se elevar a estágios é, superiores, como Bava ou Prema, aí você poderá compreender ambas. A Bhava manifesta e aí manifesta. Então, percebam que se o que Krishna fez aqui nesse mundo já é algo surpreendente, né? porque se nós podemos é, julgar, é porque nós entendemos até este ponto, ou seja, alguma coisa nós entendemos de Krishna Lila, né? que nos atraiu, inclusive. Então, tudo que está nesse limite da nossa capacidade... Cognitiva, né, é apenas uma fração mínima do que de fato esta Lila é em si mesma, na sua forma original em Goloka Vrindavana. Tá? Então Vijay diz: é, se para Lila e a prakata Lila são ambas o mesmo tatua, como é possível para uma ser superior a outra? E Goswami responde. Sem dúvida alguma, ambas são a mesma coisa. Né? A Lila que se manifesta aqui, ela existe, de fato, na sua é, totalidade, né? na morada transcendental. No entanto, do ponto de vista das almas condicionadas, no estágio inicial de Sádana, a Lila ela se apresenta de uma determinada maneira. Né? E conforme os sadakas gradualmente avançam né, é, e elevam a, a sua consciência, eles vão entendendo as lilas também cada vez mais profundamente. No estágio de bhava-pana, a realização da lila já é completamente pura, que foi exatamente o que eu acabei de dizer. Né, quando chegamos no estágio de bhava, e sim, né, já podemos entender essa lila de maneira pura. Até lá, não. Então, mesmo... Devotos muito elevados que estão em Ruti, Ashakti, né, ainda não puderam compreender a totalidade das lilas de Krishna. Né, em todos os aspectos, no sentido de atividades em si, do que ocorre, e também do bhava que é manifestado ali. Né. É, é, então, Goswami continua: Vijay, você é, é capaz de ouvir este assunto. Então, eu não tenho qualquer hesitação em uh, falar uh, para você. Né? Alcançamos o estágio de Bhavapana né, neste Smarana Dasha, e como resultado né, de executar um sadhana apropriado por um longo tempo. Durante o estágio de Smarana, ou seja, lembrança, né, quando ficamos completamente livres de todo. É, todos os humores poluídos da experiência mundana, o estágio de apana, ou seja, a realização da sua swarupa, surge. Então, bhava-apana significa a realização né, da sua swarupa através do estágio de bhava. Tá? Shuddha Bhakti se manifesta misericordiosamente no coração do sadaka, de acordo com o grau de prática em que ele. Uh, mantém em Smarana Dasha. Bhakti uh, apenas ela é Krishna Akarshini, ou seja, atraente para Krishna. Então, pela graça de Krishna, toda a sujeira na forma de é, uh, falsas concepções é gradualmente, são gradualmente removidas no estágio de Smarana Dasha. É dito no Shmad Bhagavatam 11,14 e 26. Jata tattma tama paramrindjate so mat punya gata svanah bhidha nae. Tatha tatha pasati vastu sukshmam chakshur yatta vejana samprayuktam. Assim como aplicar um remédio nos olhos salva alguém. Eh, Perdão, concede a alguém o poder de ver objetos sutis? Da mesma forma, quando o coração da diva é limpo através de Shravana e Kirtana, né, da minha lila Lilacatá supremamente purificante, né, purificadora, uhum. ele conquista a habilidade de realizar, de compreender esse tato extremamente sutil, né? é, ou seja, a verdade sobre a minha Swarupa e as minhas lilas. Então, nós temos que ouvir primeiro o Shravana. Né? Por que, que tem essa ordem? Por que, que primeiro é ouvir, depois é falar, depois é lembrar? Né? O conhecimento começa pelo ouvir. Então, o ouvir significa o quê? O ouvir os passatempos de Krishna. Né? Na aula anterior, nós falamos da importância de ouvir regularmente o Harikatha e do poder do Harikatha. Tá? Então, quanto, quando você se aperfeiçoar na arte de ouvir, você será capaz então de executar a arte de repetir, que é o falar. Falar aquilo que você ouviu, que você compreendeu e realizou. Quando você se aperfeiçoar na arte de falar, você automaticamente poderá lembrar-se muito bem. Né? Automaticamente já haverá uma lembrança perfeita. Ou seja, uma absorção perfeita né, daquilo que você ouviu. Né? Então, é. Dessa maneira, esses três estão praticamente juntos, mas é óbvio que é, primeiro vem o ouvir. Tá? E depois, com a prática de Smarna, ou seja, quando você tiver a capacidade de meditar constantemente nas Lilas de asta Lila, né, especialmente, né, enquanto você canta o seu Harinama, aí sim você poderá gradualmente ter a realização da sua Swarupa. Tá, então basicamente este é o processo. Então uh, é dito no Brahma Samhita 5.38: Remanjana Churita Bhakti Vilo Chanina, Santa Sadeiva Ridayeshu Vilokayanti, Yamsama Sundaramatinta Guna Swarupam, Vovindama Adhi Purusham Tamaham Bajami. Eu executo bhajana do da pessoa original Sri Govinda, que é chama Sundara Krishna. Sua forma tem uma uh, tem qualidades inconcebíveis, né, e únicas, né? E os seus Shudabhaktas continuamente uh, uh, continuamente o veem, né, dentro de seus corações com os olhos da devoção untados com o uh, como kajal do amor. Tá? Então, é, assim como você aplica cajalo nos olhos, né, ou algum tipo de é, remédio nos olhos para melhorar a visão, né, você também é, deve aperfeiçoar a visão do olho e do coração. Por quê? Os passatempos de Cristo não vão se manifestar diante dos seus olhos físicos, né, do seu rosto. Eles vão se manifestar através dos olhos do coração. O nosso coração tem olhos. De que maneira? Eu já ouvi né, de devotos elevados que quando a Lila se manifesta no nosso coração, é como se você estivesse sentado numa sala de cinema tá? e na sua frente tem um grande telão onde as Lilas estão acontecendo. Né? Ao seu redor você não vê nada, simplesmente né, você está ali observando de fora aquelas Lilas. Mas o interessante é que você é, também se vê lá dentro da Lila. Tá? com a sua forma espiritual. Então é aí que vem a, a explicação daquele verso que a gente leu também na última aula, no Seva Karupena, Sadarupaena, Sidarupena Chatrahi, tad bhava lipsna karja anusarata, que é um dos três pilares do Bhaktirasamrita Sindu. Sindhu. nesse é, verso diz o seguinte, que o praticante de Raganuga Bhakti, ele presta serviço tanto com o corpo espiritual quanto com o corpo físico de Sadaka Tá, então, dessa maneira, ele tem o corpo físico dele ainda, ele vê esse corpo físico, ele se reconhece como um sadhaka dentro de um contexto material, né, mas ele também se vê e participa dessa lila ao mesmo tempo. tá? Então, ao mesmo tempo que ele está lá fazendo seva, ele também está se vendo fazer o seva. É algo praticamente né, inconcebível para nós. É como que a consciência pode se subdividir e atuar? Ao mesmo tempo, dessas duas maneiras, sem perder a sua própria individualidade. Tá? Então, percebam que é um processo complicadíssimo, né? muito, muito complexo, tá? mas é mais ou menos assim que funciona. Tá bom? Muito bem. Então, ah, no estágio de Bhava Pana, ou seja, Suarupa Siddhi, a tá? Suarupa Siddhi é o primeiro estágio da realização espiritual. Tá? É. é é um, seria um estágio pré-prema. Tá? Por quê? Prema não pode se manifestar nesse mundo material, nesse corpo material, completamente. Então, quando você realiza a sua Swarupa, então, esse estágio chama-se Swarupa Siddhi. É um estágio que precede prema, e é o estágio em que você é, estará já presente em Krishna Lila. Tá? Quando você é levado para Goloka Vrindavana, onde prema se manifestará plenamente... Você deverá receber um corpo espiritual completamente transcendental, chamado de Vasto Siddhi. Tá? Aí sim, Prema se manifesta plenamente. Tá? Então, no estágio de <coughs> Bhava Panna, Swarupa Siddhi, a faculdade da visão transcendental surge. Hum. E, nesse momento, o Sadaka pode ter o Darshan de sua saki e também de Yuteshwari Srimati da sua saque seria a, a golpe que é, é, lidera ele, né? além de cima Mesmo antes de você ter o Darshan de Krishna, né? a realização do sadhaka não está é, completamente estável a todos os momentos, tá? até que ele alcance o estágio de Sampati Dosha, que é chamado de Vastu Siddhi. Tá? No qual o corpo grosseiro e sutil são destruídos. Foi o que eu acabei de explicar. Em Bhavapanadasha, pana a diva pura ela tem total comando sobre o seu corpo sutil e grosseiro, porém ainda reside nele. No entanto, o resultado secundário de Sampati dachá né, o estágio no qual a misericórdia de Krishna está completamente manifesta, é a conexão da diva com ah, este mundo material. Perdão. É o rompimento da conexão da diva com este mundo material. Bhava Panadasha é chamado Swarupa Siddhi. E em Sampati Dasha alcança-se, então, vasto tá? Acho que isso já está muito claro. Então, o Vijay pergunta: Como alguém experimenta é, o Nama, Guna, Rupa, Lila de Krishna e também do Dhamma de Krishna no momento. É, no estágio de vasto siddhi. E o me responde: eu não posso responder a esta pergunta. Eu sou apenas capaz de ah, vê-lo né, e falar sobre eles, falar sobre ele, quando ah, eu alcançar hum, vasto siddhi. E você apenas será capaz de compreender e realizar essas coisas quando você alcançar Sampati do que é a vastu Siddhi. Tá? É, nesse momento, né, uh, Não haverá mais nenhuma necessidade para você compreender os diferentes aspectos. Perdão, não haverá mais necessidade de fazê-lo compreender os diferentes aspectos de Krishna lila. Você irá ter a percepção direta. Você não mais é, precisará fazer perguntas. Além disso, é inútil para um Bacta, né, expressar o que ele vê em swarupa ou seja, em bavana dasha, porque nenhum dos ouvintes serão capazes de compreender, né, o que ele está dizendo. Goswami descreveu os sintomas de swarupa cida, marapurushas, da seguinte forma: Janaye bavepi vai i Kajata Tapi Nasuya Kritarta Sarvate Vasaha Bhaktira 1359. Alguém pode ver alguma imperfeição aparente ou um mau comportamento é, é, no, nos Bhaktas tá? é, que alcançaram o estágio de Bhava. Mesmo assim é essencial não ser invejoso deles. Né, por atribuir-lhes alguma falha, tá? Porque eles se tornaram completamente desapegados de tudo, né, além de Krishna. E portanto eles são completamente bem sucedidos em todos os aspectos. Dnyāśya yam navaprema jāśyam jāśyam milatice tasi antarvani mudra bhaktirasamrita 1.417 este prema apenas surge no coração daqueles que são muito afortunados. Até mesmo aqueles que são muito versados nos Shastras encontram muita dificuldade em compreender as, as atividades né, uh, daqueles no qual o broto de prema desabrochou né, ou é, germinou. Tá? Então o Vidyai diz: Se uh, isso é verdade. Então, uh, por que existe, existe então é, a tentativa no Brahma Samhita e outros Shastras de descrever Goloka? E o Goswami responde, Quando grandes sadhus estão situados na sua nas suas Swarupa Siddhis, e quando Brahma e outros Devatas né, uh, foram muito misericordiosos em conceder uma visão dos passatempos transcendentais de Krishna, eles tentaram glorificar esses passatempos através de suas uh, orações e versos, de acordo com suas respectivas visões. No entanto, essas descrições são apenas uh, limitadas, né? porque esse mundo material não possui palavras adequadas para expressar as aprakritabhavas, ou os sentimentos transcendentais. Além disso, os Bhaktas, que não são suficientemente avançados, não podem compreender nem mesmo essas descrições. Os Bhaktas, no entanto, não necessitam de todas essas descrições. É recomendado que eles devem fazer o Bhajana se apoiando em Prakatalila, ou seja, nos passatempos que Krishna. Misericordiosamente manifestou nesse mundo. Hum. E eles então irão alcançar toda a perfeição através disso. Aqueles que executam uh, este bhajana em Gokula, né, com Nishtha, né, irão rapidamente receber uma visão, um de Goloka em seus corações. Tá? Então, aqui vai uma resposta para a pergunta que eu recebi da, da Mataji Subhadra. Né? É... A partir do estágio de Raganuga Bhakti né, é recomendado você ouvir só o Ashtakariya Lila de Goloka, que foi o que nós ouvimos na aula anterior. Né? Mas até você chegar nesse estágio de Raganuga, você deve ouvir os passatempos de Prakatalila, ou seja, de Gokula, o que Krishna manifestou nesse mundo. Tá? Então é por isso que nós devemos ouvir esses passatempos primeiro, tá? Então são dois estágios. Tá? Então é por isso que os nossos mestres dizem: não medite em Krishna na esta de Krishna antes da hora necessária, né? Porque você ainda não chegou em Raganuga bhakti. Você deve meditar nos passatempos que Krishna manifestou aqui nesse mundo, matando demônios, né? Deixando Vrindavan, indo para matura. tudo isso é importante porque isso vai desenvolver puro nosso coração tá muito bem, então continuando aqui. É, aqueles que têm é, uma visão material percebem o fenômeno e atividades em Gokula com uh, como sendo mundano ou ilusório, mas essa percepção ela acaba né uh, no momento em que a sua Siddhi se manifesta. Deve-se continuar a fazer o Bhajna né, e ficar satisfeito com qualquer realização que esta realidade transcendental é, lhe conceder, de acordo com o seu Adhikara. Então estas são as instruções de Krishna. Se você sinceramente, se nós sinceramente nos dedicarmos a, a, a ou aceitarmos as instruções de Krishna, né, a, na hora certa hum, ele certamente irá conceder a sua misericórdia sem causa sobre nós, através da qual nós poderíamos ter uma visão completa né, da sua Divya Lila. Agora, Vijay Kumar ficou completamente livre de dúvidas né, sobre todos os assuntos. Ele é, despertou né, uma disposição inata né, a, e... Se dedicou totalmente aos seus Ekadasha Bhavas em Krishna Lila. Hum. Ele se sentou em seu Bhadjan Kutir, né? à, às, à, na praia, né? mantendo uma postura ereta. Hum. Ele então passou todo o seu tempo desfrutando de Prema Seva. Durante esse tempo, a mãe de Brajanata deixou este mundo e Brajanata então partiu para. A sua terra natal, acompanhado de sua mãe. Sakya Prema surgiu em seu coração de maneira exclusiva e assim ele residiu em Navadipadhama na associação de Vaishnavas sinceros e fazendo seu Bhajana de maneira bem-aventurada às margens do Bhagavat Ganga. de Aikumar, no entanto, abandonou a sua veste de uh, chefe de família e aceitou a calpina e o barril vasto de um renunciante ele manteve a sua vida através de Madukari, ou seja mendigando prochada, enquanto permanecia constantemente absorto em Bhajan através das oito praharas do dia e da noite, ele apenas tomou, ele apenas descansava um pouco, né, durante um tempo uh, em que a, eh, Shirada e Krishna dormiam de maneira transcendental. Hum. Após eles comerem, no caso para de Krishna, ele então honrava Prashada e somente então, quando eles ah, é, despertavam, né, ele então prestava serviço a eles. A sua Harinama mala né, estava a todo momento em suas mãos. Às vezes ele dançava, às vezes ele chorava alto. Às vezes, enquanto olhava para as ondas do oceano, ele ria. Quem, além de Vijay mesmo, poderia compreender os movimentos do seu Bhajana, né? da Bhava transcendental em seu coração? Externamente, o seu nome se tornou Nimai Dasa Babaji. Ele nunca se ocupou em conversas uh, mundanas, né? nunca se dedicava a conversas mundanas, nem a ouvir também conversas mundanas. Ele era a própria personificação da humildade. Hum. Seu caráter é, era imaculado. Sua determinação em era é, perfeita. Hum. Se alguém lhe oferecia uma raprochada ou a, alguma colpina barrir que é a roupa né, de um sanyasa, de um babaji, ele aceitava apenas a, aquilo que ele necessitava e não mais. Hum, nada em excesso. Enquanto ele estava cantando Harinama, lágrimas constantemente rolavam por suas bochechas. A sua voz ficava embargada, seus cabelos do corpo, seus pelos se arrepiavam. Hum, e durante pouco tempo ele alcançou a perfeição no seu Bhajana. E Shri Krishna, muito graciosamente ou muito misericordiosamente concedeu é, misericórdia a ele concedeu-lhe qualificação para prestar serviço em Aprakata-lila. Assim como Brahma Haridas Thakur, o seu Bhajana Deha, né? o corpo no qual ele executou o seu Bhajana, foi então colocado nas areias da praia de Jagannatha Puri. Bom, então aqui termina né? basicamente o é, Dharma, tá, a narrativa de Sivabhakta Thakur. E ele então coloca as suas palavras finais através de uma canção. Ele diz bolo Sri bhagavan krishna chandra ki Após é, me esforçar durante muitos dias, né, colocando sobre mantendo sobre a minha cabeça a kripa shakti de Sri Guru Krishna e Vaishnavas, este caído bhakti vinoda, compôs o Jai Dharma, de acordo com as puras concepções filosóficas filosóficas do Gaudiya Vaishnavismo. Este livro, tem uh, foi completado em Magipurnima, a lua cheia do mês de Maga. O mês de Maga seria agora, é, o mês de janeiro. tá? E olha que coincidência, a gente terminou de ler exatamente agora nesse mês de janeiro. Né? Muito, muito interessante. É, no ano de 410 da era de Chaitanya, que corresponde a 1896, no Surabikunja, em Godrumadvipa, próximo ao rio, ao rio uh, Janovi, o rio Ganga, em Srinavadipa Mandala. Aqueles que desejam se abrigar nos pés de lótus de Sri o purificador da era de Kali, devem ler este livro com fé. No entanto, eu faço um apelo. Aqueles que não desenvolveram o né, um mínimo de fé por Sri Deva, não leiam este livro. Hum. Uh, para os muktavades secos que nunca uh, alcançam né, os, uh, o abrigo de Krishna no caso né? é, mas apenas aqueles dotados com uma espiritual irão gradualmente compreender os aspectos esotéricos de Brajalila e ele então agora coloca uma outra canção chamada Falashruti que são os frutos do ouvir. Ele vai aqui apresentar mais um pouquinho de filosofia é, antes de realmente finalizar o livro, tá? Então o primeiro verso diz, como indicado no cima do um ponto 1.1.2, todas as filosofias na Terra que são celebradas como Dharma são na verdade completamente enganadores. Hum. Devemos abandonar completamente esses dharmas enganadores e absorver a nossa mente no dharma verdadeiro. Em outras palavras, devemos abandonar né, as quatro metas da vida material, dharma, artha, kama e moksha, e aspirar unicamente pelo destino supremo de Nitya Prema. Aqueles que foram uh, iludidos, é, aqueles que estão iludidos, identificam-se com o corpo material. Aqueles, uh, ou seja, isso é um erro deles. No entanto, uh, essa pessoa não pode se purificar desta ilusão pelo próprio esforço, através de Nirvishesha Brahma Brahmagyana. Os Mayavadis, eles acham que Krishna está sujeito às limitações, como, por exemplo, nascimento e morte. E consideram que ele é... Uh, que ele não é transcendental. Assim, eles rejeitam a vitiratā, ou seja, as características transcendentais de parafernália, qualidades e lila de Bhagavan. Através dessa tentativa é, maliciosa, eles um, abandonam, né? A, perdão, eles partem, né? É, com a filosofia de Nirvishesha Brahma. Uh, esta guiana condenável, né, que surge da tentativa de desmembrar a forma divina de Bhagavan, é apenas uh, merecedora de rejeição. Ela é materialista e deve ser totalmente abandonada um, e trocada por a prakrita dharma. Este conhecimento, o qual é, foi totalmente relatado, né, é, se refere à dualidade deste mundo material e deve ser rejeitada. Enquanto que o conhecimento transcendental da dualidade divina dentro do mundo espiritual deve ser aceita para sempre no seu coração hum, como sendo o Pai ou seja, os meios de alcançar, e o paie, que é a meta que deve ser alcançada. A diva não é um produto da matéria, inerte. Nem mesmo ela é doita ou seja, absolutamente uma em todos os sentidos com Sri Hari. A diva é inconcebivelmente diferente e não diferente de Hari. O corpo material nunca deve ser considerado... Hum, como sendo a própria diva. Né? E aqui na Terra, a, a diva não deve. É, e a terra não, não deve ser explorada ou desfrutada pela diva. A sua roupa da diva é Krishna Dasa. E assim, ela foi feita para o desfrute de Krishna. Enquanto que a sua roupa de Krishna é o Mestre, né, e nós somos. E ele é também o desfrutador, ou nós somos o desfrutado e os servos. Esse livro, intitulado Jiva Dharma, né, não uh, disserta sobre assuntos mundanos relacionados ao corpo material, perecível e mortal. Nem mesmo propõe uma doutrina maiavada da unidade da diva com o Brahma. Hum. O Nithya Dharma das divas é Bhakti, desprovida de motivação material. A diva purificada pelo Seva alcança o fruto deste Seva na forma de prema. Aquele que leu o Jai Vadharma com fé deliberada certamente alcançará a Shuddha Bhakti. Mas aquele que não ler o Jai hum jamais alcançará a Bhakti. É, a leitura fiel do Jai Vadharma hum, uh, será certamente a força... Hum, Perdão, fortalecerá certamente a sua abimana como Rupanuga, um servidor de Rupa Goswami. Hum. Aquele que é averso à leitura do Jayavadharma certamente é desprovido de princípios religiosos. Aquele que confere fé lê o Jayavadharma através de, da, da sua vida inteira será dotado de Bhakti hum. e certamente compreenderá a futilidade de jnana e karma. Tal pessoa, sendo totalmente devotada... A Sri Sri Radha Krishna Kishore, e tendo alcançado o seu amala prema seva permanecerá para sempre para sempre imerso na bem-aventurança do imaculado serviço amoroso aqui então termina o capítulo 40 do Jai hum. presto então as minhas mais respeitosas reverências aos pés de lótus de Sri Bhaktivinoda Thakur e a todos os devotos que acompanharam esse estudo hum, até o final. Que nós possamos alcançar a nossa meta máxima, a nossa meta desejada, hum, através das bençãos de Srila e da leitura do Sri Jaya Dharma. Gaura Premanande Hari Hari Bho. Hari Krishna. Vanchakal Paterubhya Chakri Pashindu Patitanam Pavane Bho. Vaishnavibho Namo Namaha.